Olá, bem-vindos a mais um Vida Consciente. Hoje estamos aqui com Zeca Berti, na sua bucólica casa, num dia de chuva gostoso, num fogãozinho a lenha, na sua varanda, vendo aqui a, o verde todo nas nossas costas, a chuvinha. Então, bem-vindos a mais este programa. Vamos conversar aqui com. O Zeca, que assim como estamos vendo aqui, é, é uma pessoa que está totalmente integrado à natureza. Né? Temos o, o Zeca o Zeca Orgânico, <laughs> né? trabalha com, com seus produtos orgânicos, ele vai falar aqui para a gente. Temos aqui algumas. Amostras e algumas degustações que a gente já fez aqui. Então, Zeca, seja bem-vindo. Obrigado, Marcelo. Obrigado, a, a obrigado por nos receber aqui. E conta um pouquinho para a gente da, né, da origem da essência do Zeca, como é que o Zeca foi parar assim tão pertinho da, da natureza. Bom, Marcelo. Essa história começa, assim, lá pelos anos 80, né? Que eu comecei a transitar com a coisa da alimentação, né? É, que já vinha de família também, né? A minha família de origem, meu pai produzia muita coisa em casa, né? Eles eram professores, os dois. Então, a gente sempre conviveu com essa coisa da, da horta caseira, a mãe produzindo fazendo toda a alimentação em casa, né, para nós filhos, né, numa família grande. E lá pelos anos 80 eu comecei a tomar um contato, assim, com uma questão mais ligada a, a meio ambiente e alimentação, né, nesse período aí lutando por questões de tratamento de efluentes, é, é, diminuir a poluição no Rio dos Sinos, né. E isso foi me trazendo uma, uma, uma forma de consciência também, né? porque eu trabalhava numa área que era bem diferente, eu trabalhava no ramo da, da indústria metalúrgica. E foi me puxando para a coisa da, de tomar mais consciência do meu corpo, da minha vida, do que, que eu estou fazendo aqui, né? o que, que a gente pode promover né? de mudanças. Né? Então, isso que essa mudança vem me pegando ali né, por esse perfil há quantos anos está então lá em 86 por ali mais concretamente daí em 88 de 88 para 89 eu resolvi largar o meu trabalho né sair da da, da indústria e começar então a trabalhar com alimentação eu resolvi então montar um pequeno comércio Naquela época, comecei em 89. Então, naquele período, eu saí de São Leopoldo e fui morar em Igrejinha, onde eu montei a primeira casa natural lá, a essência da terra. Trabalhei alguns anos em Igrejinha, depois de Igrejinha eu resolvi mudar. Morei um ano em, ali na entrada de Gramado, em Moreira, trabalhando com ervas, com o pessoal que trabalha com ervas até hoje lá pessoal do sítio Apicuarias, e depois retornei para São Leopoldo, então, com, esse, com essa ideia de retomar a coisa da loja de produtos naturais e, e biscoitaria, e, e fui trabalhando com isso, né, alguns anos. Depois, mudei um pouco o ramo, assim, comecei a trabalhar só com biscoitaria integral, acabei vendendo bastante biscoito por aí, e retornei de novo para a loja e nesse período uh, conheci o pessoal do Vale do Ser né, através da minha irmã e nós fizemos um, uma parceria de começar a fazer alimentação então para os retiros né? Quanto tempo de Vale do Ser? O Vale do Ser a gente começou a trabalhar com eles em 96 lá com o pessoal e de lá para cá a gente foi um crescente assim né, fizemos uma bela parceria, né? Então de 96 para cá nós que organizamos a alimentação dos grupos de retiro lá. Né? Legal né? Na, a semana alguns dias, semana passada, alguns dias atrás entrevistamos o, o Sérgio, grande amigo do Sérgio. Então é, é o interessante disso é que tu vai vai juntando os componentes, né? Então certo, tem uma certo. pessoa daqui, outra dali, uma tem essa esse perfil, o outro tem a outra e a gente é vai É isso que eu fui observando nessa minha caminhada, assim, bem, bem que tu tá falando. Tu vai tu começa um trabalho e tu vai interagindo com outras pessoas que já estão nessa caminhada, né? E vai melhorando teu tua conexão, tu vai aperfeiçoando coisas, né? E com a coisa do Vale do Ser assim, nos trouxe Comecei a trabalhar com alimentação de servir refeições, né? Que até então eu trabalhava só com loja e, e lancheria. Né? Nós passamos daí a preparar os pratos, a organizar a alimentação, estudar mais. Né? Isso deu um upgrade bem legal para nós, assim. Junto com a minha irmã, a né, Inês Bert, que participa desses projetos também. Né? Esse lado é legal e, e para mim que morei também muito tempo fora muito tempo né morei muito tempo em São Paulo Brasília morei no exterior né, Porto Alegre ou seja o ambiente capital te remeter para de volta para esse ambiente mais interiorano no bom sentido do, do né da colocação e para dentro deste mundo que ainda é, e é um, é um mundo que me, me, me faz muito bem, eu gosto até pelo meu lado apicultor também, tá dentro disso, que é um mundo mais light, né? Mas tu, tu consegue trafegar nele ainda de peito aberto, assim, de não. Né? Sem, sem ter muitos milindres, sem ainda estar tá te defendendo tanto, tu ainda consegue tratar com a pessoa, né? Sim. Isso é uma das coisas, eu acho, que, que esse nosso mundo mais próximo da natureza traz. É, a ideia também, né, dentro desse projeto todo, eu sempre quis morar para fora, né, que é essa, morar mais no interior, mais retirado. E desde que eu fiz o início da mudança lá em 89, né, que eu fui morar em igrejinha, a ideia já era, a partir de lá, morar na, na área rural. Depois voltei para São Leopoldo, então, como eu tinha comentado. Aí isso meio que se perdeu, eu digo, não, conquistei aquele espaço ainda. Então vou começar de novo aqui, daí comecei trabalhando na cidade, né? Daí trabalhei fazendo vendas de produtos naturais em Porto Alegre, toda a região do Vale dos Sinos, aí Peleando para poder chegar num ponto de tu te acalmar e poder ir para um lugar mais tranquilo. Só que... As coisas vão andando por outros caminhos. Nem sempre é o caminho que a gente organiza. Os caminhos e, os, e as encruzilhadas que a gente tem que tomar decisão. Isso, isso. É por aí. E aí, a partir dessas mudanças, né? Eu fui vendo possibilidades de trabalho, né? A, a coisa do empreendedorismo também, que é, eu acho que às vezes eu tenho uma certa dificuldade, tem que ser mais voraz, né? e o mercado te exige isso e eu vinha numa onda já oposta a isso digo, como é que eu vou conciliar né, o meu lado empreendedor com o lado mais tranquilo, então eu fui mudando coisas né, que eu achava que não não, não não era o meu objetivo central né? queria ser um, um grande empreendedor, um grande empresário reduzir a minha estrutura né Fiquei só com a loja de produtos naturais, trabalhando ali, fazendo os trabalhos do Vale do Ser. E nesse meio tempo, a loja também me dava mais despesa e já me prendia tanto também, porque era uma vida de lojista, tu começa de manhã cedo e sai tarde da noite. E nesse processo, eu passei a fazer feira. Então, resolvi fechar a loja e comecei a fazer feira com produtos naturais que eu mesmo produzia. Né? Levei minha estrutura toda para casa, comecei a trabalhar em casa e de uma forma muito mais tranquila. Né? Isso me acalmou bastante, vivia estressado e, e comecei a ver rendimentos também, porque a estrutura de loja só dava gastos e eu não alcançava os objetivos. Então, essas mudanças todas, né? hoje sou um feirante né? também e chefe de cozinha, né? Que é os trabalhos de foco principal. E mas na minha vida pessoal eu percebo assim, toda essa essas mudanças que foram me trazendo até aqui é ligado, sempre muito ligado ao meio ambiente e uma uma coisa mais de consciência de si, né? Tomar consciência através do que tu está fazendo, do teu alimento, o que, que tu pode proporcionar para outras pessoas né? e estimular que as pessoas também podem mudar e, e acreditar nos seus projetos, né? botar na prática.